Desde a sua fundação, em 1987, a Abra atua com um sistema de atendimento individualizado. É um método de ensino moderno que prioriza o ritmo e a capacidade de entendimento de cada aluno. Entendemos que cada aluno é um ser individual e tem as suas próprias particularidades. Assim, o aluno é atendido particularmente pelo seu professor, sempre com uma abordagem que vai de encontro às suas necessidades. Para que todo esse sistema fosse colocado em prática, foi necessário todo um trabalho que começa com a valorização do indivíduo, além da questão da técnica, e com a preparação de professores que, num primeiro lugar, gostem de lidar com pessoas. Entendemos que somente a partir de um bom relacionamento entre o aluno e o professor, a transmissão do conhecimento e o aprendizado ficam mais fáceis e mais completos. O SEIA, Sistema de Ensino Individualizado Abra, vai muito além do que simplesmente atender um aluno de cada vez. Começa com a ideia de que o aluno é o nosso maior patrimônio e que é muito importante que as suas expectativas sejam alcançadas e que ele fique satisfeito com seus próprios resultados. Tudo começa com a seleção e treinamento de professores, coordenadores e pessoal de apoio para que se adequem a esse sistema. Passa pela preparação dos programas de cursos, ficha de acompanhamento da vida escolar do aluno e do material didático. Tudo isso evita o improviso e facilita sobremaneira o trabalho do professor em sala de aula. O processo só é finalizado com a apresentação dos resultados e com a formação do aluno na área escolhida. Desde o início, o aluno é conscientizado da importância da sua participação para que todos alcancem os objetivos desejados. Ou seja, há uma divisão de responsabilidades entre a escola, o professor e o aluno. Eu quero te apresentar agora algumas vantagens do SEIA. Foco nas necessidades do aluno. Quando o aluno apresenta uma proposta de curso diferenciada, o programa de curso é adaptado com o intuito de atender essas necessidades. Início em qualquer época do ano. Outro benefício do SEIA é que o aluno pode começar o seu curso em qualquer época do ano, mesmo que o semestre letivo já esteja em andamento. Flexibilidade de estudo. Esse item atende principalmente determinados perfis de alunos, como comissários de bordo, executivos que viajam muito, vestibulando, que por força das suas atividades não conseguem manter uma frequência regular. Assim, esses alunos podem repor as suas faltas sem prejuízo financeiro e sem perder nenhum conteúdo das aulas. Atendimento personalizado. O tratamento tete-a-tete entre professor e aluno permite um aprendizado bem mais completo, pois todas as dúvidas são tiradas durante a elaboração dos exercícios, sempre buscando preservar a individualidade e a capacidade de criação do aluno. Outro grande diferencial do SEIA são as turmas com no máximo 12 alunos, que permite que o aluno receba um tratamento exclusivo do seu professor. Garantia de aprendizado. A maior recompensa de todo esse trabalho é a garantia de aprendizado que a Abra proporciona aos seus alunos. O resultado é que o nosso índice de aprovação é de quase 100%. Portanto, se você busca um ensino de ótima qualidade, uma escola que realmente se preocupa com a formação dos seus alunos, vem estudar, se formar profissionalmente, ampliar seus conhecimentos sobre arte ou apenas se divertir num ambiente dinâmico e descontraído através do SEIA. Seja muito bem-vindo à Abra!